Boom! Blah! Uma arma poderosa. E esse no crânio dele? Eu sei que esse número significa algo. Você encontrará honra na morte. Exatamente tal como a hipótese. Não se era honra da ciência. Todo problema é resolvido. É outro revelado. Thank you.
foi eliminado. Freyjord! Um aliado foi eliminado. O passo mais próximo do maior entendimento. Olha só! Estou carregando o mundo! Eu poderia fazer isso melhor! Olha só! Estou carregando o mundo! Eu posso fazer isso por hora. Eu que coloquei esquema esquemático. Thank you.
funcionar. Observadores! Ah,